Finalizando o assunto anúncio publicitário, onde já estudamos toda a estrutura, falamos que necessita, né, de um título, um texto verbal, slogan, marca, as imagens, que tudo isso compõe, vamos fazer um resumão do anúncio publicitário. O anúncio publicitário, ele é um texto argumentativo. Um texto argumentativo que utiliza diversos recursos multimodais. Para que esse recurso? Para criar uma necessidade material, geralmente associada a uma necessidade social e também de status. Porque tem em vista o público-alvo, para vender, para persuadir, né, um público-alvo. A linguagem utilizada é a linguagem coloquial, aquela nossa do dia a dia. Qual o objetivo de utilizar essa linguagem? Criar uma aproximação com o leitor, dialogar com ele. Então, o anúncio tem essa função, dialogar com o leitor. Nesse gênero, o textual é frequente o uso dos verbos no imperativo, aqueles verbos que indicam ordem, pedido, né, conselho, compre, faça, pegue. Por quê? Porque com a intenção de persuadir, convencer o leitor ao quê? A mudar um comportamento, a adquirir uma nova ideia.